Olá, o meu nome é Nelson Santos e frequento atualmente o segundo ano do mestrado de Economia e Políticas Públicas. Este testemunho visa agradecer a todos aqueles que, tendo capacidade para tal, contribuíram para a Bolsa do Mural Solidário. A educação e o ensino universitário devia estar à disponibilidade de todos aqueles que demonstram a sua disponibilidade e capacidade para o frequentar, independentemente das suas condições económicas. Infelizmente, tal não é o caso. E, portanto, esta Bolsa do Mural Solidário é um pequeno, mas importante passo para combater estas problemáticas, merecendo, portanto, todo o nosso agradecimento.